Como que é? Trapstar? Que se fala? Trapstar? Trapstar. Trapstar. Que é isso? Ah, você estava falando mais. Deixa eu achar aqui, não. Esse bagulho é foda. É quanto desce? 10. Você não tirou foto minha aqui, deu pra eu postar, rapaz? Sem camisa ou com camisa? Segura ali, Bruno. Sem camiseta, né, pai? Isso é original? Não, mas, porra, pra eu tirar a camisa, vou ter que passar pelo meu cabelo, mano. Fecha, aí. Assim a perna aqui? Aí, boa. Olha o sofrimento, bora. Perfeito. Foi. Bora. Chora, meu seu vagabundo. 6, 7, 8, 9, dá pra ir 12, hein? É 10, 15. Mais duas. É 15? Então é 15. Boca falou, é 15. O cu dele que é 15. 11, ixi. 12, só mais 3, pô. Vamos, vamos, vamos. E 1, vamos, vamos. 2, e abriu. É só a segunda série. Meu amor, você que caga a mão. Caralho, foi tudo pro lado aqui, só. Apertei a mão, tá invertido. Eu sou muito mole. Faz isso aqui. Faz aí vocês, seus insetos. Vai, ô. Tira uma foto minha aqui também, pô. E os vídeos também, tá ligado? Vamos, Rita Ali. Rita Ali é vagabundo, meu amor. E aí, coxa? Ele tá ali, né? Igualzinho. Vai embaixo. Aí, agora sim. 3. 4. 6. 7. 8. 9. 10. 11. Falta pouco, vamos. 12, né? 12, mais 3. O Jânio fez 12? Eu fiz 15. 13, vai, mais 2. Vamos. Vamos. Vai, Rita Lee, caralho. Vamos, vamos, porra. Isso, abriu. Você fez 15 que eu vi. Então? Você fez 12. Legal, Shelly, mano. Esse moleque tem algum problema. É a última essa, né? É a terceira essa. Quatro. Poxa, ele não era três, Chico. São quatro. Aí, ó. Pode ser quem? Hoje não era pra ser perna não, era pra ser braço. Não, aí perna ia ser outro dia. É melhor matar o pior hoje do que outro dia. Sim. Tira agora aí, pai. Todo dia. Ei, vou me molhar pra ficar suado. Vou. Não precisa, não, só esperar 2 minutinhos você já tira. Sério? Aí, ó, galera, passar no VAR. Joga um pouco na cara também, né? Quando você treina só a sua barriga. É sua, galera, não é sua. Quem sua é sino. Sua de suor. Picadilha do moleque. Bora. Bora, bora.
Caralho, minha barriga aqui tá. Vamos, 6, hein? Tô contando. 8, desgraça. 7 aqui. O chat já tá comigo, cara. 9. 10. Que? Falta 5, irmão. Respira 5 segundos e vai. Falta 5. Falta 5. Mas não tava naquela hora. Tava, o chat aqui falando, cara. Aí. Chat, o caralho, velho. Vai, vamos. 5, 5 agora. Vai fazer, vai cumprir, vai cumprir. Toma no cu, cara. Vai, o número é só uma hipótese. Vamos. 2, bora, tem que sofrer. 3, vamos. 4, a última. Isso, abriu, fechou. É isso, velho. Não foi mais, que 15. Depois nós voltamos lá, pro. Vai, levanta, caralho. É um frango mesmo, né, Brunão? Eu aguento pra caralho. Você é, aguenta, né? Aguento pra caralho. Você aguenta sentar pra porra. Eu sou pica. Ele vai com 20? Não. É meu, tira isso aí, velho. Tira ali também. Não, ele tá. Só controla o joelho, tá? Não deixa. Posso, Bruno? Posso. Posso a cabeça. 1, 2, lá embaixo. 4. Quer mais lá embaixo que é isso? Vamos só com o joelho. 6, aí. 7, lá embaixo. Bateu. 8. Acabou. Vai, não, 15. Vai. 1. Vai, Boca, 2. 3. 4. Sai rindo, né? Eu nem chorei com você, cara. Eu tiro a foto da minha filha. Não. É, tá ligado? Vamos ver. Não, eu vou fazer um exercício. Caralho, não, é o mano, olha isso, minha perna tá suando. Minha perna. Imagina que deve estar os olhos da goiaba. Boa, é sua, Angelio. Vamos. Sem ramelar, hein? Quinzão, vamos contar junto, ó. 1, bora. 2. Vamos. 3. 4. 5. 6, sem tirar as costas, mantém as costas lá, vamos. 7. 8. Vamos. Só mais 7. 9. Vamos, mais 1. Vamos. 10. Vambora. Só 5. Vamos. 1. Vamos. Bora. Mais 3. 13. 14. Bora, a última. Vamos. Abriu, desceu. Vai, Boca. Puxa, velho, já fiz enraizado. A cabeça parece que fica na pressão da porra, né, velho? Você já acabou, já? Ele já. Vambora então, cuzão. Sem o peso, destrava primeiro, vamos ajustar os pés, aí,
sem tirar o calcanhar, sem afastar. Pode, sem afastar o joelho um do outro, desce na linha do pé. E lá embaixo, hein? Me abençoe, Deus. Se não for lá embaixo, não vamos contar, hein? Já. Me abençoe, Deus, me abençoe. Dois. Três. Quatro. Vamos. Cinco. Seis. É assim mesmo, galera. Peso de um lado só, tá vendo? Sete. Ai, meu Deus. Oito. Desce, dez. Vamos, vamos, vamos. Nove. Vamos. Dez. Mais cinco. Mais cinco. Vamos. Acabou, Bruno. Vamos. Dois. Mais três. Mais três. Treze. Quatorze. Boa. Abriu, guardou, desceu. Vai lá, tira uma foto minha, pá. Aproveita que tá suado.